Olha, um abraço a todos. Estamos começando mais uma Assembleia Esporte da Semana e hoje o tema é capoeira, né? Esporte maravilhoso, que agora é esporte também, com folclore, com cultura, enfim, a capoeira é da Bahia. E o programa de hoje é um programa muito especial e eu vou contar para vocês, no final do programa, tem uma surpresa aí. Não é muito agradável, mais ou menos, mas a gente vai contar essa história. E aí, Samiri, tudo bem? Como é que foi? Tudo ótimo, e você? Você foi na roda de capoeira? É. Falta você, Eliseu. Tá faltando você entrar na roda de capoeira. É que eu não trouxe a minha roupa hoje de capoeira. Sempre assim, ele nunca traz a roupa, a prancha, nada. Eu entrevistei Neucival Menezes, né? Que bateu um papo. Ele é o presidente atual da Federação Baiana de Capoeira. E entrevistei também o mestre Angola. E o mestre Angola, que simpatia, né? Simpatia. Ambos, né? Eu gostaria, inclusive, que você chamasse esse primeiro bloco. Então tá. Fica aí o primeiro bloco com Eliseu Godoy. Bom, Samiri, nesse primeiro bloco a gente vai bater um papo aqui. Estamos falando hoje sobre capoeira, é o tema do nosso programa, né? A capoeira, que é a Bahia é o berço da capoeira. E por que ela não desenvolve? Por que o turismo, em função da capoeira, não desenvolve também? Nós estamos aqui com essa figura maravilhosa, meu amigo e irmão, Neucival Menezes. Só para que vocês tenham uma ideia, foi meu preparador físico nos anos 70, quando eu jogava no Esporte Clube Bahia. E hoje ele é o presidente da... coronel da Polícia Militar e hoje é presidente da Federação Baiana de Capoeira. Neucival, que bom você estar com a gente aqui nesse programa do Assembleia Esporte, para a gente saber um pouco desse esporte fantástico que é a capoeira, né? Tudo bem? Prazer é nosso, tudo bem, Eliseu. Me faz lembrar aqueles... Velhos tempos, novos tempos. Né? Onde você era e continua sendo um expoente do futebol. Muito obrigado. E você também, com os conhecimentos naquela época na área de educação física, que os conhecimentos eram restritos, né, ao futebol europeu, e você nos ensinou muito também. É, viu, claro. Meu irmão? Tenho a certeza absoluta disso. E tenho a certeza que o profissional bom é aquele que aprende também, claro, com o seu atleta. E aprendi muito com os atletas. E a gente tem sempre uma lembrança gratificante, né? Que é o seu caso. Neucival, me diga uma coisa. Há quanto tempo que você é o presidente da Federação Baiana de Capoeira? Eu estou já com 2 mandatos. Ah. E quando nós assumimos a presidência da Federação de Capoeira do Estado da Bahia, nós tínhamos 20 anos sem participar de um campeonato brasileiro. Certo. Então, com a ajuda... da Fundação de Apoio ao Menor de Feira de Santana, do professor Lopes, com a ajuda também da SUDESB, através do nosso querido Bobô, nós levamos a seleção baiana de capoeira para a Vitória do Espírito Santo, onde nos sagramos campeões brasileiros de capoeira. Mesmo sem o apoio logístico, mas a capoeira, quer dizer, por a Bahia ser o berço da capoeira, já quando chega em qualquer lugar é respeitado, né? Os capoeiristas baianos, sim, né? Não só pela sua tradição, como também pelo seu conhecimento. Agora, o fato é que nós estamos precisando de um apoio maior, tanto dos órgãos governamentais, como também das empresas. Das empresas. Que tem a lei aí que favorece, claro, a isenção de alguns impostos para isso. E todos nós sabemos que a capoeira esporte, ela é quem vai beneficiar mais o atleta. Para lhe dar um exemplo, se você não tiver federado na Federação de Capoeira do Estado da Bahia, você não participa de torneios. Não pode participar. E para você ganhar ou fazer, ou ter a oportunidade de uma bolsa atleta ou de uma bolsa esporte, você tem que praticar a capoeira esporte. Tem que ter um projeto, né? Tem que ter um projeto, claro. Então, todos nós sabemos que a capoeira esporte, ela foi quem primeiro surgiu. Porque para que os capoeiristas fossem deixados livres, o governo naquela época implantou uma capoeira com regras, com métodos, para que ela saísse das ruas e fosse para a academia. Sair da marginalidade, claro, né? E fosse realmente ter o seu CNPJ lá, a sua federação. Me diga uma coisa, Neucival, o calendário da federação, ele é rico? Você tem os eventos tradicionais durante todo o ano? Você cumpre esse calendário ou tem alguma dificuldade nesse sentido? Nós temos um calendário mais difícil de ser cumprido. Porque o que se arrecada é muito pouco, a federação não tem fins lucrativos, tem utilidade pública, mas na hora que nós vamos fazer um evento, um torneio, um curso que não tem recursos, nós vamos bater aonde? Vamos bater na porta das entidades que subvencionam o esporte. E nem sempre nós somos bem atendidos. Sim. Mas o fato é que a Federação de Capoeira do Estado da Bahia, na qual eu estou presidente, está de portas abertas para qualquer capoeirista se filiar. Seja a capoeira Angola, capoeira regional, a capoeira
para nós é uma capoeira só. Uhum. E todos nós sabemos que... Como é que você vê, como é que a sociedade vê a capoeira? Vê uma coisa marginal ou já vê como esporte, que já aceita melhor isso? A capoeira está sendo melhor aceita. Melhor, né? Porque naturalmente que desde o mestre Bimba, quando ela foi introduzida nas universidades, ela passou a ser enxergada com outros olhos. Sim. E nós temos dentro da capoeira cidadãos de vários estilos e vários estados sociais. Certo. Nós temos estudante, temos empresário, temos o garoto carente. Então a capoeira é um instrumento de cidadania, de inclusão social. E ela se manifesta através de quê? A capoeira arte, a capoeira educação, capoeira esporte, capoeira cultura. Então a capoeira tem um leque grande de opções. Uhum, certo. E aquele que eu entendo que mais beneficia o jovem, seja ele de que idade for, de 7 a 80 anos. Agora, é o esporte. Agora como ideia, né? Rapidamente, porque nós já estamos também, nós temos nosso tempo limitado aqui. A interiorização da capoeira, ela existe? Existe um projeto nesse sentido? Existe desde quando as cidades do interior aceitam bem, mas cada cidade tem o seu representante, tem a sua instituição. O que nós necessitamos é uma integração estadual da capoeira. Um pouco menos de vaidade, é claro, talvez, então, né? Então existe uma vaidade muito grande que precisa ser concluída. Se juntar, a força fica maior. Claro. Se separar, evidentemente, a força fica melhor. É. Lucival, eu queria agradecer muito a sua presença. Primeiramente, de lhe ver um tempo que eu não lhe via. Mas a amizade, quando ela é boa, você pode ficar 100 anos sem ver a pessoa, mas quando vê, é uma alegria só. Com certeza. E parabéns para você, como presidente da Federação Baiana. E nós estamos lá na TV Alba à sua disposição. Porque a TV Alba, o nosso programa Assembleia Esporte, nós andamos por esportes que as outras televisões comerciais não fazem. Não sei por que razão. Né? Que as televisões comerciais não investem na capoeira, investem em outros esportes. Só se fala de Bahia e Vitória. E nem por isso Bahia e Vitória estão hoje na crista da onda do futebol brasileiro. Então vamos olhar também um pouco mais para os esportes olímpicos, para outros esportes que estão em paralelo. Lucival, muito obrigado pela sua presença e até a próxima, se Deus quiser. E vamos estar sempre juntos aí. Nós que agradecemos o seu empenho e a sua dedicação e a sua consideração, porque se todos os órgãos da imprensa falada, escrita e televisionada, tivessem o seu perfil e a sua dedicação, o esporte, principalmente amador, seria outro. Naturalmente que a gente sempre pede alguns órgãos da imprensa para notificar eventos nossos e alguns fazem pouco. Nem recebe. Nem recebe. O que é um grande absurdo. Ou só quer saber de receber o dinheiro. O dinheiro só. Bom, a gente vai continuar nesse primeiro bloco agora com o mestre Angola, que vai sentar aqui para a gente bater um papo. Nosso um abraço para você. Sucesso, viu? Vou também. Um muito abraço. Obrigado por tudo. Continuando aqui o primeiro bloco, o tema do nosso programa hoje, vocês estão vendo que é capoeira, né? A gente valorizar um pouco, né, a nossa, nosso esporte. Tudo foi, começou aqui na Bahia, né? Essa história da capoeira começou aqui na Bahia. E às vezes os óculos não dão a mínima importância, que hoje é um esporte. A capoeira também é um esporte. Eu estou aqui com o mestre Angola, que é um dos representantes mais antigos da capoeira, e a gente vai bater, evidentemente, já falamos com o Neucival, o presidente da federação, agora com o mestre Angola. Mestre Angola, um abraço para você, que bom muito você estar tá aqui com a gente, viu? Tudo bem? Tudo bem. Quantos prazer. Anos, mestre Angola? Idade? Ah, não, de idade. 61. 61. Está bem, está inteiraço aí. E na capoeira? Capoeira tem uns 45 anos. 45 anos. 46, por aí. Você começou aonde e por que, que você começou a fazer a capoeira? Quando eu era criança, eu gostava muito da capoeira, né? Mas não tinha oportunidade. E aí, eu passei a fazer o ginásio no Colégio Florencio Gomes, na Ribeira, que hoje em dia é Colégio da Polícia Militar. Certo. E lá, eu trabalhava na época no mercado e conheci um colega no mercado que já fazia parte lá do grupo. Uhum. Aí ele conversou comigo, aí eu saí da sala de aula e fui para o ginásio, né? Do ginásio de esporte. Aí ele me apresentou ao mestre Maurício Lemos de Carvalho, que é o mestre vermelho. Aí comecei a treinar capoeira já no próximo dia de treino. E daí em diante ele também tinha um grupo folclórico. E aí me ingressou no grupo folclórico e aí a vida foi continuando, né? Sim. Com a capoeira e fazendo grupo folclórico. Hoje você dá aula de capoeira? Continuo dando aula. Aonde? Com a academia? Do Bonfim. E tem muitos alunos, muitos adeptos? É. Ou mais ou menos? Como é mais tá? Ou menos, né? Tem alunos
que treinam comigo, tem outros que já têm o espaço deles treinando, certo. Tem outros fora do país, treinando, fora do estado. Uhum. Aí vai variando. Agora, como é que você vê a capoeira? A gente bateu um papo com o Nelson Silvão antes de você. A importância da capoeira hoje como esporte. Porque ela pode ser considerada folclórica, ela pode ser considerada no esporte, ela pode ser considerada como lazer. No âmbito esportivo, qual é o benefício da capoeira para o aluno, no aspecto físico, no aspecto esporte mesmo? A capoeira, de modo geral, ela traz muito benefício para o atleta, né? O aluno de capoeira, uhum. certo? Independente de ser capoeira angola ou capoeira regional, certo? E é dito pelas vozes dos mestres, dos antigos mestres, que a capoeira é luta, é jogo, entendeu? Capoeira é cultura, uhum. Abrange tudo, né? Mas hoje tem uma preocupação e uma dependência dos órgãos competentes de outros grupos, que ela seja esporte, entendeu? Ela também é esporte, entendeu? É porque aquela situação, hoje, para ser esporte, para poder participar das Olimpíadas, sim, né? Sim, claro. Porque Olimpíada, a capoeira não está inserida ainda, ainda, né? Não. É, não está, e é difícil, né? É muito difícil porque o mundo todo não pratica capoeira, né? É isso. Alguma parte do mundo pratica capoeira. Mas o benefício físico do aluno, quer dizer, ele melhora fisicamente a sua performance? Como esporte e como lazer também? É, como lazer, é o todo, ele melhora, né? Melhora, né? É, a mente, o físico, entendeu? Uhum. É da direção, capoeira educa. Certo. É, da disciplina, direção, né? Disciplina, entendeu? E transforma o aluno, quer dizer, o ser humano, em modo geral. Certo. Entendeu? Capoeira é um elo, né? Uhum. É o trampolim, né? Para a educação. É, porque na sua época, quando você começou, a capoeira era vista como uma coisa assim, meio marginal, né? Uhum. A sociedade não aceitava muito, né? Sim. Mas, de um tempo para cá, a sociedade já aceita bem como esporte, né? É. É porque na época era o início, que a capoeira era escondida. Escondida, né? Da polícia, proibida, né? Era proibida, né? Proibida, a polícia não deixava. Não só a capoeira, como toda a cultura afro, certo, né? Claro. Era marginalizada, quer dizer, dizendo eles, né? Uhum, sim. Uma questão da sociedade, né? É, a sociedade, é. Mas aí, com o tempo, né? O povo foi reconhecendo mais o valor que a capoeira tem. É, algumas ações do próprio governo no aspecto do folclore. Do folclore, né? O folclore ajudou muito. O que caiu muito hoje, se você analisar bem, aqui na Bahia você tinha alguns pontos turísticos da cidade que a capoeira era uma atração para os turistas. É. Isso acabou também, né? É, com folclore também. Com folclore, claro. É, acabou porque... A capoeira saiu muito uhum. daqui de Salvador, foi para outros estados, fora do país. E hoje, você chega em um país desse aí, nos Estados Unidos, capoeira tem muito capoeirista. É. E até com então, folclore também. Aí o pessoal não vem mais para cá, uhum. são poucos que vêm. Quer dizer, pela lei da capoeira, né? Quem é aluno de brasileiros, praticamente todos são alunos de brasileiros, certo. Eles têm que sempre estar aqui. Em Salvador, tomando água da fonte, entendeu? Bom, olha, nós vamos ter agora uma mudança, vamos ter eleições agora, né, para governador. O que é que você pediria ao novo governador da Bahia, que vai chegar aí, né, a gente não está, evidentemente, aqui citando político, porque o programa não é político, mas o que é que você pediria para o governador, o que vai governar a Bahia por mais 4 anos, agora a partir do mês de janeiro? É, eu diria... Em geral, né? Saúde, segurança, entendeu? Em termos da capoeira, né? Educação, que olhasse né? mais a educação, né? Que olhasse mais para a capoeira, entendeu? Do modo geral, depende de uhum, claro. Que seja Angola regional. Os centros de capoeira, as associações, as federações, melhorar, né? O espaço para a prática. Dar né? mais condições aos mestres claro. De capoeira, os mestres mais antigos, entendeu? Para ver se tem outra paisagem. Com certeza. Não só a capoeira, sempre uma cultura. A gente sempre tem esperança que vai melhorar, si, né? Certo? Ok, mestre Angola, muito obrigado pela sua participação. Né? Nós já agradecemos o Nelcival também nesse primeiro bloco. A gente bateu um papo aqui exatamente com pessoas que vivem na capoeira e há muito tempo, né? Fazem capoeira, que é uma coisa fantástica. Olha, nós vamos ao nosso intervalo, a gente volta já com aquela matéria especial da minha querida Samira.
Bom, o segundo bloco, a gente, aquela matéria, sempre que a gente faz matéria especial com a Samile, né? Ela hoje também entra numa roda de capoeira e nós estamos aqui no Santo Antônio, Além do Carmo, né? Que é um lugar fantástico, um lugar muito bonito, que as pessoas deveriam aproveitar mais. Lugar mágico da nossa cidade. Você falou uma coisa interessante, Eliseu. Muita gente, muito baiano, só não conhece, não sabe chegar aqui no Santo Antônio. Gente, é tão fácil. E é um lugar cheio de rio, e muito rico. Atrás, aqui e no faz cenário, parte dessa cultura. A gente tem o forte. Isso. Que, inclusive, na época, era uma prisão, né? Onde os escravos eram presos, enfim. Mas eu quero ver você nessa matéria. É? Vamos lá? Deixa eu falar um pouquinho, então. Tem algumas salas nesse forte e foi concedida uma sala para a gente, inclusive, filmar, gravar uma parte dessa matéria agora com o mestre Boca Rica. Figura fantástica. Maravilhoso. Né? Hoje ver crianças praticando capoeira nas escolas ou nas tradicionais rodas desse, que é um dos símbolos da cultura afro-baiana, nem imagina que essa conhecida forma de expressão das raízes negras era mal vista e considerada perigosa. Apesar de haver muito debate sobre as origens da capoeira, a maioria dos pesquisadores acredita que suas raízes estão nas danças e nos rituais de tribos africanas. Na década de 30, Manuel dos Reis Machado, mais conhecido como Mestre Bimba, abriu uma academia em Salvador para ensinar a arte e apresentou ao então presidente do Brasil, Getúlio Vargas, que declarou a capoeira como um esporte nacional. Assim como o Mestre Bimba, outros percussores da capoeira ficaram famosos. Aos 82 anos, Mestre Boca Rica é uma lenda viva da história deste esporte. Quanto tempo faz o senhor joga capoeira? Desde 65 anos. 65 anos? É. E 82 vou fazer de idade. Muitos mestres e outros que não veem a capoeira também como esporte. O que, que o senhor acha? Se isso valeu a pena, se não valeu? E é esporte sim? Ou também é cultura? Qual a sua opinião? A capoeira é cultura, é esporte, é dança, dançarina, é tudo... Como dizia o mestre Partinha, é tudo que a boca come. Então, abri um parênteses. Pois não. Que a cantiga da capoeira, na verdade, ela tem um papel muito importante. O mestre, ele falou bem aí que ele é um compositor. E através das composições dos mestres, são contados e registrados algumas partes da nossa história que não estão nos livros. Então, a importância dos mestres comporem, falar sobre o ambiente que eles viviam, das personalidades que são os nossos heróis, que não estão nos livros, né, escolares, isso é uma coisa muito importante. Só sendo esporte, ela corre um risco muito grande, né? Porque ela são saberes culturais, né? E ancestrais. Então, ela vai muito, muito, muito mais além do que apenas um esporte, que é a parte física, né? Arte e dança. Mesmo que para alguns seja cultura, a capoeira se tornou um esporte, sim, e federado. O reconhecimento da capoeira como esporte só foi publicado em 2016, 2 anos depois dessa manifestação rítmica ter se tornado patrimônio cultural e material da humanidade pela Unesco. A partir daí, o Ministério do Esporte pôde repassar recursos para as confederações e atletas da modalidade. Embora a capoeira ainda não seja incluída no Bolsa Atleta. E você sabia que existem categorias diferentes deste esporte? A sua é? Sim, a gente segue a linhagem da capoeira regional, que foi criada pelo grande mestre Bimba, certo? Que deixou esse legado muito forte aí pra gente. E a gente vai mantendo aí, tentando manter viva essa arte aí, com muita responsabilidade. Yeah.
existe ainda, como todos os esportes, tem todos os esportes, um preconceito, são mais machistas, você também tem essa dificuldade, porque a gente tem essa dificuldade na sociedade, mas poder se impor com mulher no esporte, por exemplo, na capoeira? Olha, eu escuto muito de algumas meninas, assim, alguns colegas, mas referente a mim mesma, a minha vivência, não, tipo não, eu vou pra roda de capoeira, sou bem respeitada, eles deixam tocar os instrumentos, jogar, tanto com homem quanto com mulher. Felizmente, eu não tenho nenhuma dificuldade com isso, não. Como na maioria dos programas, eu faço questão de mostrar que todos os esportes são possíveis de se praticar. Basta escolher aquele que você se identifica. E com a capoeira não foi diferente. E olha só que presentão eu ganhei de Neucival Menezes, o presidente da Federação de Capoeira do nosso estado. Família, eu lhe faço entrega desta camisa em nome da Federação de Capoeira do Estado da Bahia, sabendo que você vai honrar a instituição e vai vestir a camisa nos dois sentidos. Gente, eu vou sim, viu? Ganhar um presente desse. E como você sabe, vai ser um programa que a gente está gravando aqui muito especial. E claro que a gente ia fechar assim com a cultura brasileira e baiana na mesma vez. Agradecer aos mestres, mestre Aristides, mestre Angola, ao Manhoso e a Marrenta, que me concederam esse espaço e vieram aqui para esse lugar lindo, no Santo Antônio, além do Carmo. Espero que vocês gostem. E, chamando aí o comercial, é com você, Eliseu Godoy. Recordar e Viver, a gente bateu um papo com o Aristides, não é? Que ele é mestre em capoeira também, um dos percussores do esporte na academia. E com o Hélio também, a gente bateu um papo. O Hélio, inclusive, também conhece a capoeira como ninguém, é professor, já escreveu 3 livros e a gente vai bater um papo com ele. E falando em bater papo, eu queria agradecer muito ao mestre Aristides, que nos orientou bastante, porque é um esporte, é considerado um esporte agora, e é um patrimônio cultural. E tem um certo jeito para falar com cada mestre, e o mestre Aristides e Judson ajudou bastante a gente. Vamos lá então no Recordar e Viver, vamos lá. Bom, no terceiro bloco, como a gente sempre faz, é o nosso Recordar e Viver, e sempre voltado pela pauta do dia, pelo esporte que a gente está fazendo. E é claro que a gente está falando sobre capoeira. Eu estou com o meu querido amigo, que já conheço de muito tempo, né? É por isso que é o nosso Recordar e Viver, o mestre Aristides, que está aqui com a gente, que vai contar um pouco da capoeira lá de trás, como ela começou, como instituição, como esporte, enfim. Aristides, um abraço para você. Que bom você estar com a gente no programa de hoje aqui. Tudo bem? Tudo bem. A capoeira, como esporte, do que eu tenho conhecimento, ela vem do mestre Bimba, da década de 60. Uhum. Mestre Começou Bimba, em 60, mais ou menos? Mais ou menos na década de 60. Não tenho a data exata, 60 entre 60 e 60. Como esporte, né? Como esporte. Através da Universidade Federal da Bahia, o mestre Bimba começou a fazer os campeonatos. Lá não se falava ainda de capoeira esporte na Bahia. Sim. Certo? Falava só como folclore, como dança. Folclore, como cultura, como, né? Dança. Mas não como esporte, não como inserida esporte. Como esporte. Não como. E o mestre Bimba foi o primeiro a fazer isso. E começou a fazer competições entre os alunos da universidade, para os jogos universitários. Ela virou matéria na universidade, não? Ou virou alguma coisa? Virou matéria na universidade, virou matéria do currículo de educação física. Certo. Isso já faz parte do currículo e continua ainda? Física. Continua até hoje, como matéria. Foi um ganho, né, para a capoeira isso. Isso é um ganho tremendo. Dimensão, mas, né? Quem ganhou primeiro foi a Universidade Católica de Salvador, que foi onde ele entrou primeiro como esporte, né? Como matéria do currículo esportivo. Mas ela teve seu início lá com o mestre Bima. E como é que você começou? Inclusive a CAL, né, que foi a primeira aí, federação, associação,
a ser implantada, né, como instituição mesmo? Foi assim, em 1972 a capoeira virou esporte brasileiro, certo, oficialmente, né? Tinha aquela proposta de esporte brasileiro. Aí a Federação Baiana de Pugilismo convocou os capoeiristas da época. Ela foi inserida na Federação de Pugilismo. Ela é inserida na de Ela foi inserida logo no início com pugilismo. Tá. Então a Federação Baiana de Pugilismo convocou os capoeiristas, as pessoas que tinham academias legais, oficiais, tal, para fazer a capoeira, para concretizar, certo, a capoeira como esporte. E nesse período, as federações que foram, as associações que foram criadas, foi a Associação de Capoeira Arte e Luta, a ACAL, a GINGA, Associação de Capoeira, e a Associação de Capoeira Quilombolas, foram as primeiras a serem criadas como associações para compor. Em que ano foi isso? Esporte. 74. 74. Em 74. Tá. Em 73 a gente começou a organização. Uhum. Em 74 ela ficou oficial. E a sociedade começou a frequentar? Sociedade como um todo? Nesse período foi muito bom. A sociedade apoiava. Havia uma divulgação muito grande da capoeira como esporte. Da imprensa também, né? Como novidade. Então, né, era uma coisa assim fabulosa. A imprensa apoiava, foi muito bacana. Quando, na década de 70, foi maravilhosa para a capoeira como esporte. A gente teve a Bahia em 75, a Bahia foi para o primeiro campeonato brasileiro e foi bem, campeã, né? Bahia, foi brasileira. Bem, né? E os métodos mudaram da capoeira? Um método da capoeira é um só, ou seja, ela foi criada até hoje da mesma maneira. Como capoeira esporte, ou como capoeira? Não, como capoeira em geral. Como capoeira em geral, a capoeira do Mestre Bimba, que é a capoeira regional, certo? Ela foi criada e ela é até hoje, assim, ela da preserva mesma maneira, a sua tradição. Né? Agora, como esporte, é que mudou algumas regras. Algumas regras, passou a ter regras. A capoeira Angola mantém até hoje a sua tradição. Sim. Né? Alguns mestres são realmente, como esse mestre Angola que você acabou de entrevistar, ele mantém a originalidade da capoeira Angola. Certo. E qual foi a mudança para o esporte? O que, é que ela mudou assim? Bom, a partir do momento que você tem regras, que você insere regras numa competição, você limita. Claro. Né? No que você limita, você muda alguma coisa, né? Uhum. Que tem golpes de capoeira que são mortais, que não podiam ser praticados no esporte. No esporte. Tá. Né? Algumas regras mudaram, né? Algumas regras mudaram. E como é que você vê a capoeira hoje? Quer dizer, você que participou de tantos movimentos da capoeira, você acha que ela evoluiu, ela deu um passo para trás, os órgãos também não se incomodam muito com isso? Como é que você vê hoje a capoeira hoje? Porque eu entrevistei o Nessival, como presidente da federação, ele deu alguns toques em relação a isso. Você, voltando ao passado, aqui para o presente, o que, é que você gostaria que pudesse mudar hoje na capoeira? A divulgação. A capoeira é mal divulgada. A imprensa, divulgada, né? A imprensa não tem muito interesse. A imprensa não tem muito interesse na Bahia. A divulgação, a capoeira na Bahia é organizada. Os grupos de capoeira são bons, são grandes, são organizados. Você tem movimentos sociais assim, sensacionais através da capoeira. Uhum. Mas apoio da imprensa, apoio da mídia, apoio do governo, do Estado também. Também precisa. Agora, você não acha que falta um pouco de união também na capoeira? Existe. Se juntar um pouco mais para fortalecer mais? Existe aqui aqueles grupos, né, que são... Existe hoje, assim, grupos determinados para algumas coisas. Certo. Existe um grupo que chama Salvaguarda da Capoeira. Existe um outro grupo que é um grupo da capoeira como cultura. Sim. Existe um grupo da capoeira como esporte. Então, o ideal é que todos esses grupos se juntassem para fortalecer a capoeira. E isso até agora a gente não conseguiu por causa da vaidade. A vaidade de alguns, né? De alguns, né? As pessoas precisam se modernizar. Na vida, claro, as coisas mudam e se modernizam. E a capoeira também poderia se modernizar, até num aspecto turístico, para todo mundo ganhar com isso. É claro. Né? Todo mundo ganharia. Se você fica fragilizando, isso, né? Você mesmo fragilizado, as pessoas que poderiam se interessar por isso não se interessam. Porque diz o seguinte, nem eles mesmos são organizados, como é que a gente vai divulgar? Como é que eu vou investir? Vou investir em uma coisa que eles mesmos não são organizados, né? Então... E está havendo competições assim, de capoeira hoje? Rapaz, tem a capoeira hoje... como esporte, como regra? Hoje tem alguns movimentos com capoeira como esporte. Teve um campeonato mundial, segunda edição aqui na Bahia, já duas vezes. Uhum. É?
E um baiano foi campeão ano passado, sim, mundialmente. E tem uma, teve uma competição de capoeira também, de um grupo de capoeira agora recentemente. Uhum. Então a capoeira como esporte, ela tem alguns grupos que estão fazendo. Estão fazendo, né? É, ainda não ligados à federação, sim, mas individualmente estão fazendo, certo, movimentos. É um recado, recado para o pessoal da capoeira, vamos nos unir, né? Vocês unidos serão muito mais fortes, até politicamente falando, né? Para conseguir recursos, enfim. Bom, estamos encerrando com o Aristides aqui, a gente vai bater um papo com o Hélio Campos também, que já fez, inclusive, livros de capoeira, continuando o nosso Recordar Viver. Aristides, um abraço para você, muito obrigado, viu? Eu que agradeço. Um abraço para você. Na continuação aqui do nosso Recordar e Viver, eu estou agora com o meu querido amigo Hélio Campos. Pessoal, toda capoeira a gente se conhece através do esporte, através do folclore. E Hélio Campos, inclusive, escreveu recentemente 3 livros sobre capoeira. Professor da universidade, uma figura aqui, expoente da capoeira da Bahia. Hélio, um abraço para você, que bom você estar com a gente aqui nesse tema aqui hoje, que é a capoeira aqui no TV Alba, na Assembleia Esporte. É uma satisfação, Eliseu, também estar com você, né? Sempre uma alegria de estar participando com você dessas atividades de esportes, atividades jornalísticas, em especial quando trata-se da capoeira, né? A gente, inclusive, aqui na TV Assembleia, a gente tem feito matéria com alguns esportes que as outras televisões comerciais, não sei qual é a razão, mas não divulgam, não tem... E a capoeira é uma coisa nossa, deveria ser muito mais divulgada. Voltando ali um pouco o passado, Hélio, o que, é que você lembra melhor da capoeira lá de trás? O que eu posso lembrar e que me traz à tona todos os dias é a minha passagem pela academia de Mestre Bimba. Certo. Eu chego para aprender capoeira numa época muito difícil, onde a capoeira era muito perseguida, marginalizada, entendeu, uhum, Eliseu? A polícia, e a polícia, inclusive, fazia parte do Código Penal Brasileiro, né? E então, Mestre Bimba tinha a sua academia no Maciel de Cima, que era, uma coisa difícil das pessoas. As pessoas irem até era complicado. Complicado, né? E então eu chego em Mestre Bimba em 1966 e fico com ele até 1972. Então essa, na minha trajetória de vida, essa minha passagem por Mestre Bimba foi fantástico, porque Mestre Bimba acaba sendo um mestre, sendo muito mais do que um mestre, uhum, sendo aquele orientador para a vida das pessoas. Ele foi um ícone, né, da capoeira, né? Ele é um ícone da capoeira porque um mestre que conseguiu trazer a capoeira, tirou a capoeira da rua e coloca a capoeira nas quatro paredes. E ainda, como nós estamos falando agora, Eliseu, de que a capoeira era marginalizada, ele tira a capoeira da marginalidade, claro, da marginalização. E coloca até como esporte, né? Depois, perfeito, passou a ser esporte também. E é currículo da universidade. Da universidade, é. Ao ponto dos seus alunos, né? Eu e tantos outros alunos, né? Levarem a capoeira para os currículos escolares, né? Uhum. Então, essa é uma outra faceta importante de Mestre Bimba, de tirar a capoeira, outrora marginal, e incluir ela nos clubes sociais, incluir ela nas escolas. Que foi naquela época, as pessoas não entendiam muito o que estava acontecendo, né? Não entendiam porque diz assim, poxa, por que está se fazendo capoeira? Apesar de gostar, porque uma atividade que tem música, que tem canto... Mas tinham vergonha, né? Ah, tinham vergonha porque isso era, dentro da sociedade baiana e brasileira, era algo de malandro. De malandro, é. O filho, quando chegava para o pai, vou fazer capoeira, nem pensar, meu filho. Nem pensar. Eu vou falar da minha própria experiência. Claro. Meu pai era uma cabeça talvez mais aberta do que a de minha mãe. Então deu força. Para ele não tinha problema, mas para sua mãe tinha problema. Minha mãe não gostava muito, né? Falava, olha, o que, é que você vai fazer? Meu filho fazer capoeira, que absurdo, né? Exatamente. Essa coisa de negão, essa coisa de ex-escravos, entendeu? Então era uma coisa muito complicada. E meu pai aceitou mais, deu mais chance. Mas, de um modo geral, a sociedade não aceitava com bom grado a questão da capoeira. Hoje aceita, hoje o mundo todo pratica capoeira, a sociedade, enfim. Agora me diga uma coisa, saindo um pouco desse passado, por que você resolveu escrever esses livros que você escreveu? Foram 3 livros, né? São 3 livros. O primeiro é o Capoeira na Escola, que vem da minha experiência do Colégio Estadual Manuel Devoto como professor de Educação, certo, Física, no momento em que
Nas escolas, a gente sabe, as escolas públicas têm dificuldades de material, claro, de equipamento, claro, biblioteca, de biblioteca e tudo. E a parte prática da educação física. Certo. E a capoeira é uma atividade, vamos dizer assim... A prática é fundamental, a né? A prática é fundamental, os alunos aceitam a teoria bastante. É interessante, a cultura, mas a prática aqui. E é econômica, claro. Porque, Eliseu, eu botava as cadeiras para um lado, chegava em qualquer vambora. Lugar, dava aula, aula de capoeira. Que e o segundo e o terceiro livro? O segundo livro é o Capoeira na Universidade, que conta a minha experiência também da capoeira na universidade. Certo. Eu tive esse já privilégio. Já foi um passo à frente. Já é um passo à frente. Eu levei a capoeira para a Universidade Federal da Bahia e aí daí então eu passei a dar aula para a prática desportiva e depois para o curso de educação física. E aí eu conto essa história e mostro como a capoeira ascendeu daquela atividade marginal para certo. Estar inserida na universidade, certo. Inclusive nos cursos de pós-graduação. E o terceiro? Vem que da pós-graduação. É o mais recente. Tá. Vem da pós-graduação, que foi decorrente do meu estudo de doutorado. Sim. O doutorado em educação, na própria Faculdade de Educação da UFBA, eu aí resolvi estudar Mestre Bimba. Certo. Mas Mestre Bimba, no seu conceito da escola, a capoeira regional como uma escola de Mestre Sim. Bimba. Aquela escola que forma cidadão, aquela escola que forma... o cidadão brasileiro aqui. Que, disciplina, né? Disciplina, aquela. Porque todos aqueles meus companheiros da capoeira daquele momento e tantos outros que eu estudei se formaram. Chega ao ponto do mestre Escurinho dizer assim: olha, na minha casa, no meu quarto onde eu durmo com minha mulher, não tem a foto de meu pai, mas tem a foto do mestre Bimba. Do mestre Bimba, né? Então mostra. Que é um orgulho, né? É um orgulho, mostra a importância desse homem na formação. E por incrível que pessoas. Pareça, né? Ele tem uma participação na sociedade muito grande e praticamente acabou na miséria. Sim, acabou na miséria, né? Porque em algum momento ele se considerou pouco reconhecido no estado Sim. da Bahia. E foi ficando deprimido. Foi ficando deprimido e foi para Goiânia. Ele vai para Goiânia. Certo. Com um capoeirista que passou pela Bahia, o Oswaldo, levou ele para Goiânia com ofertas de muitas atividades, a universidade, em escolas e muito show. E chegando lá, acabou não sendo aquilo que tinha sido prometido. Sim, prometido. E ele entra no banzo. O banzo é... A saudade. A saudade. E aí no banzo já era uma pessoa idosa. O banzo aí, é uma coisa bem do africano, né? Do que africano. Que foi inserido aqui exatamente, no nosso dicionário. Saudade é uma coisa que no mundo todo não existe, a palavra saudade, né? Pois é. Mas aqui a gente tem inserido através exatamente do banzo. Exatamente. Do africano. Ficou deprimido, já adoentado, já com idade, já com 72 anos, e aí faleceu em Goiânia. Engraçado, né? O cara que formou tantos mestres, né? Por que que a capoeira tem aquela coisa, digamos, mestre fulano de tal, mestre sicano, mestre sabiá, mestre vermelho, por que isso? Rapaz, isso é ótimo. Não você o nome da pessoa, falar sobre isso. É o mestre. É um apelido? Um apelido. É um nome de guerra, nós chamamos o nome de guerra. Vamos entender um pouquinho lá nos escravos. Os escravos capoeiristas, eles tinham que se camuflar, vamos assim dizer. Aí tinha um nome. Um nome de guerra, Bom Cabelo, Traíra. E o mestre Bimba preservou isso na sua metodologia. Eu sou xarel, sou mestre Você xarel hoje. Engraçado, essa semana alguém falou, eu falei, Hélio Campos, mestre xarel? Mestre xarel? Hélio Campos? Não, Hélio Campos. Não, é mestre xarel. É justamente isso, porque eu fui batizado e me formei. Tem um batismo, né? Tem um batismo. Tem um batismo, né? E quando você é batizado na capoeira regional, você recebe esse nome de guerra. Tá. E aí todo mundo passa. Vai levar ele para a vida toda. Para a vida né? inteira. E você é conhecido, às vezes, não pelo seu nome, mas pelo nome do mestre. Pelo nome do mestre. Eu nunca sabia que você era mestre xarel. Então, mestre xarel, meu querido amigo Hélio Campos, eu queria agradecer muito a sua presença aqui no Recordar a Viver. Com boas informações, grandes informações. Você que é jovem, né, às vezes nunca ouviu falar da história da capoeira. Aqui está um grande mestre, o mestre xarel, professor da universidade, uma pessoa que eu tenho uma estima muito grande, há muito tempo que eu não via, e hoje eu vi várias pessoas que há muito tempo que eu não via. Muito obrigado, viu, Hélio? Que você tenha um sucesso aí. Continuar com o sucesso que você tem. Ok, muito obrigado, Eliseu, de estar mais uma vez com você. Quero dizer que é sempre uma alegria, uma felicidade estar com você. Recíproca é verdadeira. Em especial, falando de um programa da TV Alba, né? Da TV Assembleia. E estou sempre à disposição de você. Muito obrigado por essa oportunidade. Em especial por falar da capoeira. Muito obrigado. Muito obrigado também, Hélio Campos. Nós vamos agora para o encerramento do nosso programa, tá? Olha, no encerramento do programa de hoje, quando eu fiz até uma brincadeira no início, que eu tinha uma notícia para dar para vocês. É uma notícia para mim que não é muito agradável, né? Eu vou explicar por quê. A minha querida Samira, uma pessoa que tem um apreço muito grande,
E começou com a gente aqui fazendo esse programa Assembleia Esporte, que hoje é um sucesso, graças a Deus. Você nos dá essa audiência, a gente fica muito gratificado, porque a gente tem feito vários esportes que às vezes você não vê nas TVs comerciais. E a Samília é muito responsável pelo sucesso desse programa. Ela está nos deixando, tem outro projeto para ela na TV Alba, ela vai fazer outro tipo de programa, né? Que vai ter, evidentemente, a cara dela também. Ela melhorou muito aqui no nosso programa, ela evoluiu demais e hoje ela pode ter, na verdade, um programa dela. Então, primeiramente, eu queria lhe agradecer você esse tempo todo com a gente e desejando a você assim, muito sucesso. Obrigada. Eu gosto muito de você, tenho um apreço muito grande, admiração por você. Espero que você tenha muito sucesso nessa longa vida que vem pela frente aí. Como você fala, a mãozinha no braço, mãozinha que eu não vou esquecer nunca, essa mãozinha. Eu vou dar uma mãozinha de presente. Que adora. Gente, eu também queria agradecer a todo mundo que faz parte dessa equipe. Foram momentos bons de aprendizado. A todo mundo que está aqui por trás, Júlio, Sobrão Lincoln, Cisne, Bomba, Yuri, Mestre que microfone, invocado. Mestre microfone. Neto, Maria Cecília, porque Maria Cecília vara a noite de madrugada. Cecília, e Silmara, que me deixa assim bonitinha. Nossa equipe é fantástica. Nossa equipe é muito unida. E um agradecimento especial a você. Muito obrigada. Nada, não, você, de verdade. Obrigada, merece. De coração, porque foi um grande aprendizado. E eu passei a gostar muito mais do esporte por sua casa. Querida. Obrigada. Muito bom estar com você esses dias aí. Olha, eu sou muito emotivo, eu vou chorar mais tarde, não vou chorar agora, mentira. Claro. Olha, um abraço a todos e até a próxima semana, né? Muito então, parabéns até, você, até viu, o próximo programa. Sucesso para você. Ok. Tchau, tchau.